Estamos aqui indo para a estação. Uma nevasca da porra! Ali tá a jovem de Maringá, Camila. A Júlia. Aqui tô eu. A gente tá indo agora para a estação. Não dá pra ver porra nenhuma, só neve pra tudo que é lado. E aí, tamo correndo! Pique, pique! Correndo, correndo! Valeu, galera, até a próxima! Senão eu vou queimar uma porra da minha câmera. Tchau!